teste dramático com fantoches. Um teatro com fantoches. Não, já vimos. Já vi, mas vai ver. Então não fizeram nunca fantoches? Já. Onde? Fizeste fantoches? Já. Ouviste? Fizeste? Está bem, os pequeninos. Ok, então. Um sapininho, é para o Pónio, ok? É Matilde. Sim. Sim. Para o Pónio, quer fazer as perguntas dramáticas com o Pónio? Sim, sim. Não vamos construir os fantoches para nós. Vamos ver, já vais ver. Portanto, é para vocês fazerem um diálogo entre esse menino diz? E as amigas. Pronto, é isso? É. E depois vão ter que fazer esses fantoches e os fantoches vão dizer as falas que vocês puserem aí, é? É. Já tem. Ele ainda não tem. E tu o que é que propões? Que ele diga? Queres dançar? Estas coisas que põem assim, em voz baixa, ele disse em voz baixa, ele gaguejou, chamam-se didascálias. Aqui no fundo. Didascálias. Didascálias. Olha lá, porque é que tu achas, que é melhor ser o rapaz a perguntar? Porque é sempre o rapaz a pedir, até em namoro. É sempre o rapaz a pedir em namoro e a pedir para dançar? E porquê? Eu faço a mim. As raparigas não podem pedir um rapaz para dançar? Sei lá, mas faz mais impressão. Faz mais impressão? Corta, quer ver, devagarinho. Exatamente. Viste? Agora tens que enfiar o botão onde? Onde é que tens que pôr o botão? Muito bem. Jesus, volta a menina. Boa. Exatamente. Está bem? Agora é no outro. As tesouras é numa caixa que diz materiais cortantes. É num saco que diz tecidos. Este é o das lãs. O saco diz tecido. Gostaram do jogo do correio ou não? Das cartas ou não? Sim. Sim, está bem?
E gostam, o que é que gostam mais? Do jogo do mosquito ou do correio? Os rapazes disseram que sim, Jonas? Que deixa o Jonas continuar. Os rapazes disseram que não. E foram fazer o quê, Jonas? Ele continuou. Beber uma cola. Vão beber uma cola. E também para os deixar quê? Para os deixar descontraídos. Exatamente. E depois quê? Começaram a dançar juntos? Sim. Mas quem é que perguntou, quem é que fez aquela pergunta se queria dançar comigo? Ou se queria dançar com ela? Foi o Peter ou a rapariga? A Vivi. A Vivi, muito bem. E depois quem é que fez a pergunta que queres namorar comigo? Foi a Vivi ou foi o Pedro? Peter. Foi o Peter, não foi? Pronto, essa foi a história. Sim. Então, eu acho que neste grupo, ontem o Jonas estava lá quando ouviu o Pedro, que representava o Peter, que disse o quê? Que é que o Pedro disse? Que as raparigas não podiam ser elas a quê? Lembras-te, João? Não te lembras? A Joana lembra-se. Não podiam ser as raparigas a pedirem namoro. E o que é que vocês acham sobre isso? Podem ser as raparigas ou não? Pode. Mas ontem, que é que... Tanto faz, muito bem. Pois é. Mas quem é que fez a pizza? Foram os alunos. Mas rapazes ou raparigas ou rapazes e raparigas? Rapazes e raparigas. Uhum. Vocês gostam de cozinhar, Andréia e Joana? Sim. É que temos mesmo de cozinhar. E Marta, que te gusta? Como se diz em espanhol? Não gusta. Sim. Não gusta. Não muito. Vocês, quem cozinha? Eu só ajudo a minha mãe a fazer bolos. Ai, goloso, goloso. Eu também. Também? E tu, Anita? Gostas de cozinhar? Gosto. Cozinhas muito? Como a tua mãe? Como o teu pai? Com a minha mãe e com o meu pai. É na terceira história que aconteceu. Conta a tua, Anita, que aconteceu. Era uma menina que ia entrar para a equipa do Benfica e o treinador dizia que não. E depois um jogador disse que as meninas não podem jogar futebol. E depois, quando estavam no jogo, um dos jogadores aleijou-se, depois não havia ninguém para substituir e a menina ofereceu-se e depois acabaram por ganhar, graças à menina. Graças à menina, não é? E a certa altura um rapaz que não é muito simpático disse-lhe o quê? Tu devias, mas era ir para... Claque. Para a claque. Aquela ideia que as meninas só podem estar no público a bater palmas e a fazer claque. Eu tenho uma rapariga na minha equipa e marco muitos gols. Ok. Querem fazer alguma coisa mais? Alguma coisa que vocês vão ter feito na atividade? Nada mais. Gostaram? Assim que gostou. Gostariam de repetir outra vez? Sim. Agora uma pergunta que eu queria fazer. O que é que correu mal? Nada. Não? No último texto, como nós não sabíamos muito bem, baralhámos um bocadinho. A gente agora vai falar com a Helena e com o Miguel, está bem? A Helena está ali. Olha, a Helena está ali. Graças à Helena, nós fizemos estes teatros todos tão bonitos. E ao Miguel, não está aqui hoje, mas estava cá ontem, está bem?